Eu sou o André, para quem ainda não me conhece, e hoje eu vou apresentar para vocês dois refrigeradores da Brastemp. É um review barra análise, igual eu coloquei no título, do Brastemp BRM54 e o Brastemp BRM45. Esse 54 é o HK na cor Evox, aquele acabamento da Brastemp, né? Que é similar ao inox, com uma resistência diferenciada. Enfim, eu posso falar mais adiante do vídeo para vocês sobre esse acabamento. E aqui é o BRM45HB. Eu trouxe esses dois pelo simples motivo que muita gente me pergunta sobre a qualidade e também sobre algumas funções do painel do BRM54. E eu estava olhando no canal, a gente ainda não tinha um vídeo do BRM54. Então vai ser um review dos dois, um review separado e uma análise um pouquinho comparando um com o outro, né? Eu quero comparar, mesmo sem poder muito comparar, porque esse daqui é de 500 a 600 reais mais barato no mercado, tá? Só que são dois refrigeradores muito diferentes. E por que que eu realmente estou trazendo esse vídeo para vocês? É muito simples, pessoal. Quando a gente coloca no Google Brastemp BRM54, própria Brastemp, Compra Certa e outros sites confundem a gente, mostrando sempre o BRM45 como uma ótima opção, um refrigerador mais barato e tal. Só que aí que mora o perigo. Na hora de comprar, se você quer um refrigerador com um custo-benefício melhor, na minha opinião, o 54 é melhor. Não que o 45 seja ruim, de jeito nenhum, mas o 45 é um BRM44, vou pôr na tela o 44 aí, disfarçado de BRM54. É até complicado de entender isso aí, muitos códigos, mas é um refrigerador mais básico da Brastemp com o desenho de um refrigerador mais top de linha. Esse daqui é o refrigerador BRM54, dos mais completos da Brastemp, com painel de vidro, várias funções de painel e um acabamento excelente. E tudo isso e muito mais que a gente vai ver ao longo do vídeo. Já o BRM45 vai deixar a desejar em muita coisa, porque ele é um refrigerador mais básico com uma carinha de refrigerador mais top de linha. Isso parece quase um facelift, aquilo que as montadoras de carro fazem, né? Então, fica comigo até o final para ver todos os detalhes desses dois refrigeradores. Outra coisa, se você ainda não é inscrito aqui no canal do Armazém do Elétrico, peraí, né? O que você está esperando para se inscrever aqui no Armazém? É de graça e você com certeza fica por dentro das novidades do mundo de eletrodomésticos. Review, análise, vídeos semanais e um conteúdo bem bacana apresentado por mim. Outro detalhe, dá aquele joinha também se ajudar, se o vídeo realmente ajudar a tirar aquela dúvida sua. Acredito, se você está procurando sobre esses dois refrigeradores, você chegou no lugar certo. Então, sem mais enrolações, vamos rodar a vinheta e ver tudo sobre esses dois refrigeradores. Roda a vinheta! Começando agora os dois refrigeradores, o BRM54 à nossa esquerda, o 45 à direita, 54 na cor Evox e 45 na cor branca. O BRM45, agora a gente vai mostrar o painel dele. Embora esse painel pareça de vidro, ele é de plástico, tá? A Brastemp quis fazer isso no design dele, fazer parecer um refrigerador mais top de linha, mas ele tem um painel de plástico com poucas funções básicas. Agora o painel da 54 é um painel de vidro, esse já tem algumas funções bem interessantes que a gente vai abordar nesse vídeo. Fica com a gente até o final, claro, para ver tudo, vou explicar função por função desse painel. O acabamento desse painel é perfeito. Claro que é o refrigerador mais caro, a gente sabe, mais caro que o 45. Agora os dois aí, numa vista lateral dos dois, vocês podem ver o design, são refrigeradores muito parecidos. O 45 é um pouco mais baixinho, né? Claro, a litragem dele é menor. Os dois aí, o freezer, o design é o mesmo da Brastemp, são esses puxadores embutidos na porta, na cor cinza. O BRM45, uma geral toda nele. Esse friso dele, ele é de metal, tá pessoal? Tá com esse plastiquinho aí porque o refrigerador é novo. Mas ele é metálico, igualzinho do 54. A gente vai ver agora. Essa geral aí no 54. A questão da cor é porque hoje eu tinha um Evox e um branco, mas isso aí não muda nada. Até o preço está muito parecido hoje dos dois. Tanto um Evox ou branco, do 45 ou do 54. Agora, os dados do 54, a altura dele é 1,85, ele consome 57 kW mês, ele tem 311 de capacidade de refrigerador e 89 de freezer, 400 total. A largura dele é 62 cm e a profundidade 75,5 centímetros. Esse nosso na voltagem 127 volts.
Agora, a altura 1,76 cm do 45, consumo 54 kW, ele consome um pouco menos, 288,5 litros de capacidade de refrigerador, largura 62,1, capacidade de freezer 86,5, total 375 litros, capacidade total, profundidade 75,5 cm. Essa é uma ficha básica aí dos dois refrigeradores para quem quer saber da medida. Entrando na parte de dentro do refrigerador do BRM45, a gente começa aqui pelo Turbo Freezer. Ele tem esse compartimento, né, já o Turbo Freezer, porque tem alguns refrigeradores mais básicos que não vem. O acabamento dele é muito bom, parecido, super parecido com o 54, inclusive eles compartilham muitas peças. As forminhas de gelo já são um pouco mais básicas, não tem aquele sistema de quebra de gelo que a gente encontra no 54. Ele tem forminhas bem básicas, tipo forma de refrigerador Consul. Vocês podem ver uma por uma aí. São quatro, vem com quatro formas. Mas são eficientes, elas resolvem com tranquilidade, sem muita complicação, né? São formas bacanas. Um material legal, um plástico bem resistente, mas também nada demais, né? Claro que, lembrando que esse refrigerador, ele é um refrigerador um pouco mais econômico aí na hora de comprar, ele é mais barato do que o 54. A saída de ar, o fluxo, a circulação, o circulador de ar do Frost Free, né? É máximo refrigerador ali para a esquerda, para a direita é máximo freezer e o normal. Lembrando que essa regra aí vale para todos, quando tem muito alimento, né? Você coloca, vamos supor que você tem muito no freezer, coloca máximo freezer, muito na geladeira, você coloca máximo na geladeira e normal, uso normal, né? As portas da Brastemp sempre são estreitas, poderia ter um aproveitamento melhor. Isso aí a gente vai encontrar quase todas as Brastemp, tirando essas maiores, né? Maiores de 500 litros é diferente. Só que isso aí, se você vai pôr uma garrafa, um sorvete, uma coisa assim, não vai caber não. Uma garrafa de 2 litros, digo, né? Agora o Cold Room, que é a parte mais fria do refrigerador, né? Que é a primeira parte ali do sistema Frost Free. Ele desce ali a tubulação, vocês estão vendo no isopor. Esse isopor não pode ser retirado. Tem muita pergunta aí no canal sobre, ah, eu vou tirar o isopor, pode tirar? Não, não tira, de jeito nenhum. Isso faz parte do sistema de circulação de ar dela. Ele tem embaixo também, a gente vai ver. A iluminação de LED na direita, né? Olha lá, o isoporzinho ali também, que sai o Frost Free do sistema, do duto do sistema do Frost Free. A primeira prateleira, um acabamento excelente da Brastemp, né? Esse acabamento aí não tem o que falar, vocês vão encontrar em toda a linha da Brastemp. Aí o manual, que tem da BRM54, BRM53, BRM44 e BRM45. A diferença da 54 para 53 é só a função no painel, que eu vou explicar adiante. A 44 para 45, o gabinete é praticamente o mesmo, muda alguns componentes internos, né? E muda também o painel e o design da frente. Latas e long necks, esse latas e long necks nesse refrigerador são três opções para você colocar. Você pode colocar ali no freezer, gelou ali a sua cerveja ou long neck, lembrando que são três long necks ou seis latas 350 ml, isso aí segundo o manual, claro, tá? Todas as informações eu retiro sempre do manual. Algumas a gente pesquisa mais também, mas geralmente é no manual. Eu estou mostrando a trava da prateleira, a prateleira da Brastemp você tem que forçar ela um pouquinho para tirar, tem todo um macete. Ela tem a trava, né? Fresh Zone, que é esse Fresh Zone é frutas, verduras e legumes, a gaveta, em cima da gaveta é de plástico, ali como no freezer. A gaveta dela, um acabamento muito bom da Brastemp, isso é quase que padrão em todos esses BRM 44, 45, 53 e 54, todas são iguais, mesma gaveta. Tem um trilho ali, não usa nenhum rodízio, mas é um trilho básico. Aqui eu vou mostrar para vocês esse é o ralo do refrigerador. Se cair alguma coisa, alguma imperfeição, se cair alguma coisa no refrigerador, né? Uma água, uma limpeza, então a gente tem um ralo. Vamos fechar esse ralo. Aqui sai uns pedacinhos do acabamento. Mas isso é normal, refrigerador novo, né? Fechando a gaveta Fresh Zone. Aqui a gente tem um espaço que a Brastemp coloca. Eu não entendo muito esse espaço porque para mim não cabe nada, mas é bom que aproveitam pelo menos, né? Que na Consul fica o espaço vazio e não aproveita para nada, né?
Tem muitas Consul com esse espaço aí, não tem essa gradinha, você não pode pôr nada. Aí é, essa é a cestinha de ovos dela, muito básica, muito parecida com umas que vem na Consul também. Essa poderia ser melhor, com certeza, mas eu entendo que é para economizar o custo para o refrigerador ser mais barato. Esse daí é o divisor de garrafas, né, para você dividir aí o espaço entre garrafas, colocar embalagem Tetra Pak de um lado, garrafa de 2 litros, 1 litro e meio do outro. Agora o espaço Adapt para cima e para baixo, né? Só pressionar ele um pouquinho. E nesse 45 ele só vem um. Já no 54 ou no 53 vem dois. Acesso rápido. Também ele vai para a direita ou para a esquerda. E tem essa cestinha aí que dá para você pôr tempero também ou alguma outra coisa. E a Brastemp também tem essa parte específica para temperos no meio e essas cestinhas do lado. Dá para você guardar suas coisas tranquilamente. Para temperos. Uma geral no refrigerador agora. A gente já explicou ele todo, o BRM45. Vamos entrar agora no BRM44, começando pelo Turbo Freezer. É o espaço Turbo Freezer. Prateleira. Essa portinha dele é retrátil, né, como o outro. Aí bem parecido. E agora a gente tem o Twister Ice, que a gente não encontra no 45, com uma gaveta, que dá para você quebrar o gelo várias vezes e armazenar bastante gelo. Uma gaveta super funda. Isso aí faz muita diferença. Com certeza. E o quebrador de gelo também do Twist Ice, é bem diferente. Ele tem uma cor cinza, né? O acabamento dele achei bem legal. Olha lá, ele volta automático, ele tem a molinha, vou mostrar para vocês agora. Tá vendo? Ele tem essa molinha, um sistema de quebra de gelo bem tranquilo. Olha lá, o movimento você faz com a mão, é super tranquilo, já quebra o gelo. Você coloca, leva a forminha ali no seu filtro de água, quebra o gelo, pode fazer isso várias vezes até encher esse reservatório. E assim você sempre tem gelo pronto, né? O circulador de ar do Frost Free, a mesma coisa do 45, é o mesmo. Máximo refrigerador, máximo freezer e normal, seguindo a mesma regra. Muito, muito alimento aí congelado, você coloca máximo freezer, muito no refrigerador, máximo refrigerador. E normal, normal. A prateleira da porta também muito parecida, as portas são praticamente idênticas. Claro que o tamanho é diferente, mas é a mesma coisa. Essa tem esse separador aí, o espaço multiuso. Aí você pode separar um alimento do outro ali, organizar mais, né? A Brastemp sempre olhando essa parte de organização do refrigerador. O Freezer Control, que fica na parte do refrigerador, esse é o diferencial do 54. É o espaço extra frio, latas extra geladas e para você colocar carnes também. Esse espaço Freezer Control, você pode colocar carnes bovinas ou de frango até 5 dias. E se for carne moída, até 3 dias, não estando congeladas, tá? É um freezerzinho independente no seu refrigerador, é o diferencial do 54. Nessa parte aqui a gente tem um duto, né, totalmente independente, iluminação de LED independente, que eu acho muito importante, ali na lateralzinha direita. Essa prateleira também, ela é totalmente diferente, ela tem um poliuretano, um isopor, que isola o alimento e permite todo você poder fazer isso com carne tranquilamente. E no painel também tem uma função independente do refrigerador ali, que você coloca latas para carnes ou alimentos extra gelado, extra frio, né? É muito legal isso, você só encontra no 54, não vai encontrar no 44, nem no 45 que a gente está comparando, e muito menos no 53. É o Freezer Control, não chega a ser igual ao do 59, mas é muito legal. Agora na parte do refrigerador normal, né, a gente tem os dutos ali de Frost Free, iluminação de LED na direita, assim como o BRM45. O latas e long necks, também igualzinho do 45, só que aqui a gente tem três opções. No 45 são duas, né? Você põe ali na parte de baixo. Não, são três também. Do 45 é parecido. Latas e long necks.
Agora, esse daí é melhor que o do 45, é igual a todos os refrigeradores da Brastemp, os mais top de linha, né? Para ovos. Lembrando que fica no refrigerador, você não pode pôr na porta. As prateleiras são iguaizinhas do BRM 45, com essas travas, né? Da Brastemp. Aí igual do 45, esse nosso aí a gente está com o guia rápido, manual do produto e tal. É de plástico na parte de cima aí, do frutas, verduras e legumes, é o Fresh Zone, latas e long necks. Vamos colocar aqui, a gente pode colocar embaixo do freezer control, que a temperatura vai ficar também mais legal, porque ele tem esse isolamento, né, e ali sai o frost free. Latas e long necks, também podemos colocar no freezer, né. São três opções aí para você colocar o trilho. O Fresh Zone, que eu vou falar logo adiante, que é frutas, verduras e legumes, que é a gaveta igualzinho do BRM 45. Vamos colocar esse aqui no freezer. Essa regra do latas e long necks é o mesmo do 45 e de outros refrigeradores da Brastemp. Três garrafinhas long necks ou seis latinhas 350ml. Acho que é aquela latão, né, de 470 e poucos ml também, dá para pôr três, eu acho. Esse eu ainda não testei e no manual também não fala. Aí a gaveta, né? Frutas, verduras e legumes, o espaço Fresh Zone da Brastemp. Igualzinho do 45, eu vou mostrar, ela é uma gaveta idêntica, é a mesma gaveta dos dois. Embaixo a gente tem um ralo para quando cai alguma coisa aí, cai alguma sujeira, ou você vai lavar o refrigerador, você pode retirar. Não é como um ralo de um refrigerador Cycle Death Frost, né? Que é aquele ralo que fica do freezer para o refrigerador, para você descongelar e tal. Porque o Frost Free não precisa nunca de fazer isso, porque ele faz o degelo automático. Tô falando isso porque até tava lendo um comentário em um dos nossos vídeos aí que a gente tá fazendo a comparação entre um refrigerador Frost Free e um Cycle Death Frost. Teve muito essa dúvida, né? Eu nem sei como é que fabricam um Cycle Death Frost. Sei que tem gente que ama, não sei porquê, né? Porque você tem que descongelar. Mas enfim, né? Não é essa a questão desse vídeo. Agora na porta do refrigerador, a gente tem o separador, o divisor igualzinho no 45, a gente vai encontrar nos outros refrigeradores da Brastemp também. Essa é a prateleira para garrafas, o espaço Adapt vem com dois, já no 45 vem um só. Esse comparativo, pessoal, estão tentando mostrar as diferenças entre o 54 e o 45. Claro que o 54 é um pouco mais caro, mas sempre quando a gente pesquisa aí no Google 54 sai o 45, às vezes até confunde a gente, né? A litragem, a diferença é muito pequena, um 375 litros, outro 400, mas vocês estão vendo que o acabamento é outra coisa, né? Todo o acabamento, os acessórios do refrigerador, tudo é diferente, sem falar das funções de painel, que é totalmente diferente. Simplesmente é outro refrigerador. Aí são as prateleiras. Essa porta é muito parecida no geral, né? Aí espaço para temperos. É uma porta muito, muito parecida mesmo. Quase os mesmos acessórios. O que muda são as funções no painel e ali o freezer control e alguns detalhezinhos, né, que a gente está mostrando agora. Então esse foi um geral por dentro do BRM 54. Geralzão mesmo, mostrando tudo dele para comparar com o BRM 45. No painel do BRM 45, ele é um painel de plástico, ele parece bem com um painel de vidro, é isso que a Brastemp tentou fazer no design dele. Agora eu vou tirar essa película protetora que vem aqui no painel, vocês veem que o painel dá um pouco de ondulada, né? Isso eu não gosto muito desse ondulado do plástico, assim, parece aquela lata de carro velho que foi mal pintado, sabe? Fica mais ou menos assim. Eu acho que se fosse um plástico um pouco mais sólido, a Brastemp pecou um pouco nesse material. E esse painel, na hora que a gente aperta, ele mexe todo. E esse refrigerador é zero, tá? Qualquer um deles dá isso. Poderia ser um painel mais como o da Electrolux, que mesmo sem ser touch, você aperta o plástico e ele mantém estável. Esse painel, ele mexe todo, assim, olha lá, mexe todo, tá vendo? Eu gostaria que ele fosse um pouco mais estável, mas isso é uma observação minha, tá? É o mínimo, médio, máximo ali, temperatura, tá? É só apertar, ele tem ali as fases. Turbo freezer, 3 horas, ele apaga. Esse painel não tem aviso sonoro, tá, pessoal? Ele não tem nenhum... Nada, ele não tem barulho não. E modos especiais é festas, compras e férias. Festas, o refrigerador trabalha ali em 6 horas, você pode abrir as portas, ele não sai do modo. O compras, você chega com o alimento ali em 3 horas, ele trabalha de forma mais rápida, mesmo deixando a porta aberta ali, ele não sai do modo. E o férias, ele fica trabalhando de uma forma mais econômica, só que não pode ter abertura de porta ali nos primeiros 30 minutos, senão ele sai do modo.
Isso é bem tranquilo, isso é regra para qualquer um painel da Brastemp. Agora o painel do 54 já é outra coisa. Parece uma Ferrari ali perto do outro painel, porque esse painel ele é todo de vidro, um acabamento excelente, seguindo a linha mais top de linha da Brastemp, de refrigeradores bem mais caro que o BRM 54. Ali a gente tem modos especiais, temperaturas, o freezer control com ali no modo especiais é compras 3 horas, festas 6 horas e férias. Mesma coisa que eu expliquei ali do BRM 45, isso é igual, tá? E esse painel ele é touch no vidro. Temperatura mínimo, médio e máximo e o turbo quando seleciona tudo. Ele tem um alto ali que acende a luzinha também, que ele trabalha no automático do painel. No automático de temperatura, digo, né? É porta aberta. O porta aberta é quando você abre ali a porta de baixo, ele acende a luzinha e apaga o trava de painel. Apertou, segurou 5 segundos, né? Apertou, segurou 5 segundos de novo. Ele sempre com um aviso sonoro. Esse painel tem um aviso sonoro. E o freezer control, que é tem um extra para deixar os alimentos extra frio. Latas para gelar suas latas mais rápido, alimentos mais rápido, sempre ali naquele compartimento. Eu vou mostrar para vocês para relembrar ali dentro. E o latas que você, o latas mais rápido, claro, e o carnes que você pode pôr carne de frango ou carne de boi sem congelar até 5 dias ali. Ele mantém a temperatura, se você deixando no modo, claro, né? E carne moída até 3 dias, tá? Sem congelar. Esse aí é o compartimento freezer control que a gente já explicou no vídeo, né? Para quem viu o vídeo todo. E esse foi o painel do 54, é um painel super completo. Agora na parte de trás dos refrigeradores, o BRM 54 à esquerda e o 45. Esse 54 ele está com esse acabamento que ele foi fabricado aqui já nesse ano, só que a Brastemp está colocando um acabamento mais brilhante. Outra coisa, nunca retire, tá, esse plástico. Todo mundo tá tendo muita pergunta aí no canal sobre isso. Não retire o plástico atrás, pessoal, porque ele é uma proteção do poliuretano do refrigerador. Então se você retira, você tira essa proteção. Fica exposto ali o PU, que é um isopor, né, amarelo do refrigerador, sem necessidade nenhuma e perde a garantia. Aqui o compressor, os dois são iguais, utilizam R600, embora muita gente fale mal do R600, é um gás novo que veio para ficar, não tem jeito, vão substituir o R134, isso aí é quase que lógico, tomada de 3 pinos, tá? Agora voltando ao gás R600, esse gás veio para ficar, eu sei que tem muita gente no interior que tem dificuldade, muito técnico, não se atualiza, tá? Não tô falando mal dos profissionais, claro que não, mas o R600 veio para ficar, não tem jeito, a gente tem que se adaptar a isso, tá? O motor aí tem um código dele, esse refrigerador é 127 volts, é um motor de relé, partida de relé, então ele liga e desliga, não é um motor inverter. Voltagem de 127, alguns dados técnicos nessa etiqueta. Esse daí é o reservatório de água, né? Da água de gelo. Não deve ser retirado, é só se tiver um excesso. Esse acabamento já é prateado, é o acabamento novo da Brastemp. Esse refrigerador acabou de ser fabricado, aí tem 4 meses de fabricação. O mesmo etiqueta falando a mesma coisa, não retire o acabamento para não perder a garantia. Não remova, pessoal, não remova. Ele foi fabricado agora no mês 9, né? 11 do 9, ele já vem com esse acabamento prateado. Ele tem agora um alumínio, né, para proteger mais ainda. Achei o design muito legal. Isso aí é só uma questão estética mesmo aí. Acredito que também deve melhorar alguma capacidade mais técnica aí dele. Esse é o reservatório de água, tá? Ele faz evapora pela temperatura do compressor. Aí o compressor, tubulação de alumínio, ele é igual o outro, a plaquinha na esquerda, o filtro de refrigeração ali saindo do refrigerador à esquerda. A tomada de 3 pinos, esse também utiliza o R600, que é o gás que eu já falei que veio para ficar. Aí tá falando do acúmulo de água, né? Claro que se tiver um excesso, você vai tirar com um pano aí. O relé também, o compressor é praticamente o mesmo do outro, acho que é o mesmo modelo. Alguma coisa técnica ali. A etiqueta falando 127 volts, número de série, não pode retirar nenhuma etiqueta, tá? Para não perder a garantia. E é isso, os dois refrigeradores são totalmente iguais aí nessa parte de baixo. Esse braço sempre tá com os batentes, né? Esse 45, aquele para distância de 5 centímetros. A lateral esquenta dos dois. Também tem essa pergunta, por que que a lateral esquenta, André? Simples, pessoal, porque não tem mais a grade, não tem grade de condensamento nem embaixo, nem no lado, nem atrás, em lugar nenhum. Então,
A grade é distribuída nas duas laterais, tá? Então, claro, ele esquenta as laterais. Não é nada exagerado, nada que vai fazer. Tem gente que acha que vai explodir a casa. Não, não vai acontecer nada, não. Ele esquenta as laterais, é normal. Você deixa a distância de 5 centímetros da parede ali, ou do fogão. Não pode pôr fogão perto, claro, né? Ou ali do seu aparelho de eletrodoméstico mais próximo. Sempre 5 centímetros. O rodízio atrás, pé nivelador de plástico na frente. Isso tanto no BRM45, BRM44... BRM54 e BRM53 é igual, rodízio atrás, pé nivelador na frente de plástico. Isso aí é igual em todos, tá? Super tranquilo, não tem nenhuma dificuldade. Bom, pessoal, esse foi a análise e o review com um pouquinho de comparativo entre esses dois refrigeradores Brastemp. Tentei mostrar tudo deles mesmo, tirar as dúvidas para ninguém confundir. BRM54 é BRM54 e BRM45 é BRM45. Porque eles são muito parecidos e os próprios lojistas, né, online, os varejistas online confundem a nossa cabeça. Esse vídeo eu fiz também por comentários que vocês deixaram aí, que ajudam muito a gente, pessoal. Sempre deixe comentário, o que você achou, se você tem um dos dois, escreve aí, porque sempre tem alguém querendo comprar, trocar de refrigerador e saber mais. Outra coisa, compartilha para os familiares, para alguém que vai comprar um eletrodoméstico aí, compartilha nosso canal, que também ajuda muito a gente aqui a melhorar o conteúdo todos os dias. Nós temos essa versão aqui mais em estúdio, que a gente voltou agora, e também fazemos outros vídeos diferenciados aí em loja, mostrando outros produtos e algumas super dicas aí nesse mundo de eletrodomésticos. Então se inscreve, compartilha, que ajuda muita gente. E não esquece de dar um joinha, que também ajuda mais ainda o nosso canal a crescer e a melhorar esse conteúdo. Muito obrigado pela sua audiência sempre e até o próximo vídeo.